Ô, galera! Aqui quem fala tudo muito rápido, tudo tudo. Qual o nome desse jogo mesmo? É Gunterman. E a gente já só tá começando aqui. E aí a gente tá jogando multiplayer. Matou os caras. Ai, meu Deus, os caras tá aqui, ó. Tá metendo o laço aqui. Pega o tempo, pega tempo, pega tempo. Agora eu tenho ataque mais forte. Peguei arma, mano. Peguei arma. Ó. Viu? Ah, que susto, mano. Tu viu que eu sou mais forte agora? Consegui ultrapassar. Ai. Isso, matei. Agora o mundo tá bem melhor pra jogar. Você? Sim, mano. Opa, mano, pega o tempo. Caralho, ganhamos. Vamos? Bora! Que bora! Tem uma faquinha, agora eu tenho uma faca pra jogar. Uma coisa, ó. Começou. Vai lá na descrição. Primeiro da descrição é o canal dele. Tá. Ó. Esses aqui bora, são mais. Bora. Mata. Eita, mano. Meu Deus. O cara tá. Frenético, mas eu tenho essa arma. Peraí. Eu sou o verde, sou o vermelho, né? Não, eu sou o verde. Eu sou verdinho, eu morri. Não morre. Peguei tempo, mano. Ó. Meu Deus, tem um do modo difícil aqui. Lucas, cuidado, tem um modo difícil agora. Pega tempo. Isso é muito importante pra nós. Eu morri. Eu vou morrer, mano. Mano, caraca, mano, eu morri. Ai, eu tenho. Pega tempo. Vou pegar ali. Caralho, eu não consigo. Peguei. Boa, mano. Nas caixas vem mais tempo. Tá fechando uma caixa aqui. Tava tipo um do negócio. Mano, eu também ganhei, mano. Opa, esse também. Oh, posso comprar minha roupinha depois, mano. Meu Deus. Não. Eu tô quase melhorando todo mundo. Mano, eu vou morrer. Justo, que susto. Esse daqui tá um do modo difícil. Leste-me do medo. Boa. Ah, vai subindo, né? Ai, vou morrer de pouco. Me matei ele, mano. Caralho, mano. Tá frenético o negócio. Meu Deus. Vou morrer. Mano, vamos aí. Não sei o que tá acontecendo, mano. Eu morri. Mano, tá frenético. Caraca, velho. Tá frenético, mano. Eu não tomei nenhum dano agora. Mano, não sei o que tá acontecendo, mano. Tem uma arma e tem um coisa aqui. Mano, pô, no morreu. Ele caiu batendo na lava. Ganhamos! Não acredito. Eu tinha uma arma e tinha uma shuriken, mano. Eu tenho uma shuriken e uma arma. Eu tenho duas armas. Agora eu preciso roubar. Mano. Caraca, velho. Eu ganhei? Sim. Bora. Vamos lá, Lucas. Bora, mano. Tá muito bom desse negócio. Mano. Mano do céu, vamos lá, revanche. Ó, pega o tempo e vai matando. Peguei a arma. Peguei a faca, mano. Mas dá pra me diferenciar com ela. Ah, mano, que safado, mano. Toma. Mano. Nem viu eu. Cara, nem viu eu, mano. Você apanhou justamente. Joda aqui, mano. Meu Deus, mano.
bora. Bora que bora. Pau. É verdade, não sabia, mano. Pega o Nid, pega o Nid, pega o... Eu luto com entre eles e luto contra os vendedores. Morri. Morri, Rafa! Caralho, velho! Deu lá em cima, mano. Amor, eu vou morrer. Ah, vai pegar um tempinho, a hora, ó, cara. Pelo menos eu tenho moeda, agora foi me melhorar. Vou ter que sair, eu vou tirar aqui. Ele, eu vou abrir. Ó, oh, começou! O meu tá demorando, pai. Foi, né? Caralho. O meu tá legão, cara. Eita, como? Não sei o que tá acontecendo, não sei o que tá acontecendo. Meu Deus, Lucas, ele pegou o boss. Mano, por isso tá lagando demais, mano. Lagou. Lagou. Tá lagando pra mim também. Mano, lagou. Oh, não. Não, não. Putz, vai estourar. Então, pessoal, eu queria falar que a gente jogou bastante, só que daí deu uma merda aqui, que o jogo parou de funcionar. Nós precisava fechar o jogo pra abrir de volta, não. Mano, tá muito travado, mano. Meu Deus, então é esse, parou. Galera, se inscreve no canal do Rafa aí, tá na descrição no finalzinho. Comecinho da descrição, então ajuda ele lá. E se inscreve no canal, clica no sininho, deixa o like, bora, fui.